Margarida lá, como tá, pessoal? Abração aí pra todos os inscritos, Paulo Vieira. Que cesta os vídeos de Paulo Vieira, aquele abraço. Deus que ilumine o caminho de vocês. Nossa Senhora que ilumina o caminho, ajuda, saúde pra todos. Aqui vim aqui fazer um vídeo. O cachorro tá nem aqui, sassa aí. Margarida. Olha lá como ela tá. Bateria, Margarida, Madonna, Estrela, Fofão. E brocador. Tá moendo aí. Já acharam o bichinho? Tá bonito aí quebrando aí pra rir, só que estou longe. Mas nunca vim aqui nessa noite, tá quieto. Que paisagem linda. Tão longe. Vou subir por aqui. Ver se eu chego mais perto dos cachorros. Ficar um vídeo mais top. Ali é Fofão, é como é trabalho diferente. Olha. Tá bem tão descansado, mas nunca vieram pro mato. Olha, Madonna, velho. Tá montado ali. Madonna falou, tá falado. Vocês querem inscrito aí? Ajuda aí o velhinho. Dê aquele like. Pra ajudar no canal. Olha. A gente precisa muito de vocês. Obrigado a todos os inscritos. Que não foi inscrito também, se inscreva. Estamos juntos. Fé em Deus, daqui a um dia eu faço um vídeo melhor. Que bonito aí. Aqui é um brejo, baixa. Estou naquela grota de lá. Margarida tá batendo ali em Rio, ali, né? Vai ser dois bichos aí. Madonna já tá lá embaixo. Cara, o vídeo vai ficar top não, com o vídeo. Eles estão muito longe. Vou ver se eu chego perto deles aí. Eita, vai cair. Me orei agora, graças a Deus. Juritizinha estão cantando. Choveu, graças a Deus, bom aqui. Ela vai quebrando lá em riba. Ele não vai aguentar muito o pau não, que tem porção de dia já sem caçar. Cachorro é bom quando o cara vai. Um fucilino verdadeiro aí. Aqui. Um verdadeirinho aqui. Ainda. Estamos atrás das pintadinhas. Não sei se ela ia cair no tanque ali. Estou muito lá perto do tanque. Dá uma olhada ali.
Sendo que o Fofão trabalha, o Fofão trabalha com bicho assim, mas tem vezes que ele trabalha latindo, que nem um doido. O cachorro é muito estressado. Gosta de correr demais. Até quando eles ficam sem caçar, os esturros ficam mais pouco. Quando tá preparado não, o bicho é que nem. A gente quando se prepara fica. Corre já no ponto certo. Aí que coisa linda. O filho dele já tá com. Vai fazer 5 meses. Essa semana o menino veio da Bahia veio buscar a cachorrinha. Coisa linda então. É brocador. Fofão vai quebrando aqui. Que o seguinte é esse. Que a cachorra Margarida e Madonna tá dando vantagem neles. Ali é a cachorrinha nova. Cachorrinha nova. Ela vai estar meio perdida. Mas é assim mesmo, deixa até ela vem. Aí eu gosto de ver. Valeu pessoal, inscrito, aquele abraço. Olha. Tá moendo muito pé de brejo. Todos inscritos. Aquele abração para vocês. Que Deus ilumine o caminho de vocês. Eu vou dar uma pausa nesse vídeo. Que eu acho que eu vou descer aí por abaixo, por brejo. Pra ver se Deus ajuda que eu vejo menos esse bicho para mostrar a vocês passando. Valeu pessoal, se Deus ajudar quem covar aí, eu dou uma mostrada a vocês.